Isso já aconteceu com você? A Tic Tac conserta. Troca de tela, problema com chips, acessórios, película de vidro, carregadores para todas as marcas e muito mais. Em Tapes, na Rua Flores da Cunha, 272, e agora também em Arambaré, na Rua Irineu Sebius, 299. A CE Distribuição informa que haverá desligamento de energia no próximo domingo, 7 de maio, em Tapes. O desligamento ocorrerá na Avenida Assis Brasil, na altura dos números 1145 ao 1174, na Rua Coronel Pacheco, entre os números 999 ao 1013, e na Rua Otávio Job, entre os números 220 ao 625. O motivo do desligamento será um deslocamento da rede de baixa tensão. A CE informa que os serviços somente serão realizados em condições climáticas adequadas ao serviço. Como medida de segurança, caso este serviço seja concluído antes do previsto, a CE recomenda que se considere energizada toda a instalação durante o horário programado.